Vida das Abelhas. E hoje, pessoal, eu trago para vocês uma videoaula de como tirar um enxame que está numa caixa péssima para uma caixa boa. E vocês vão acompanhar e vão gostar demais. Mas antes de tudo, eu quero te pedir um favorzão. Deixa o like aí, se inscreva no nosso canal, compartilhe esse vídeo para mais pessoas, para que o nosso canal cresça cada dia mais. Olha só, então ajude a gente aí que eu ajudo você de cá. Beleza? Combinado? No mais, bora curtir esse vídeo que ele tá top de linha. Fala, pessoal, beleza? No vídeo de hoje eu vou ensinar para vocês aí como tirar uma abelha de uma caixa que está toda estruturada e passar para uma caixa nova. Veja para vocês verem o que que o cupim fez. Olha aqui, olha. Olha a quantidade de cupim, ó. O cupim tá comendo a caixa toda, ó. Eu bati veneno aqui, aí matou eles, ó. Mas só que a caixa tá muito destruída, pessoal. Olha lá, ó. Olha aqui, ó. Tanto de buraco que eles fizeram. Como eu matei eles, eu preciso fazer esse enxame ficar melhor em uma caixa melhor. Então eu vou transferir ele para uma caixinha do modelo correto, porque esse daqui é 15 interno, eu vou colocar numa 12, tá bom? E a gente vai abrir junto esse enxame para ver como tá lá dentro. Então vamos abrir aqui, ó. Vamos conferir se o enxame tá tudo ok. Olha aí, pessoal, que enxame top, olha. Até em cima, olha o tamanho do ninho. Essa daqui vai dar um trabalhinho, hein? Mas vamos lá, vamos começar. Vamos colocar a mão na massa. Primeiro passo. A gente vai coletar esse própolis que tá em volta aqui, ó. Esse própolis aqui serve para fazer atrativo, ó. Até danifiquei um pólen aqui. Ih, danifiquei o meu também. É porque tá tudo coladinho perto do própolis. Então acaba que a gente danifica. Mas eu tô tentando pegar aqui, ó. De uma forma que dá para mim utilizar depois. Ó. As bichinhas é brava, hein? Olha aí, ó. Show de bola. Vou deixar aqui, né? Olha aí, pessoal. Aqui, ó. Embaixo. É onde os cupins estavam entrando. Agora, o que que eu vou fazer? Eu vou abrir aqui, ó. Deixa eu afastar para trás para vocês verem. Ó. Eu vou abrir aqui, ó. Prontinho. Ó. Primeiro passo, descola aqui na lateral, tá? Porque só vai o ninho ficar, ó. Aí, ó, beleza. Ó. Pólen e mel a gente não vai utilizar. Esse pólen e esse mel aqui a gente vai tirar ele, colocar para outro enxame ou consumir, tá? Porque a gente só precisa do ninho. Porque essa caixa, como ela não tá boa, ela já tá em um estado bem danificado. Eu não quero o mel e o pólen. Se eu colocar o mel e o pólen lá na outra caixa, pode atrair moscas, foride e matar o meu enxame. Eu não quero que isso aconteça. Tá bom? Então vamos tirando aqui. Olha aí, pessoal. O ninho já tá aqui, fácil de tirar. Agora o que que a gente vai fazer? Vamos preparar outra caixa. Olha aí. Essa aqui é a outra caixa. Modelinho 12x12. Vou cortar a fita aqui, ó. Ó. Belezinha. Olha aí, pessoal. Aqui é a melgueira. Melgueira a gente não utiliza. A gente vai utilizar ninho sobre ninho só no primeiro momento. Não precisa de colocar melgueira, tá? Porque o enxame nesse momento ele não tá precisando de melgueira. Ele tá precisando só se reestabelecer. E é isso que essa caixinha vai proporcionar. Aqui, ó. Não tem divisória porque a gente não faz divisão de jataí. Então eu já deixo subir o ninho livre. Que aí eu sei que depois que elas encher tudo aqui, pra cima é só melgueira o que eu vou colher. Aqui embaixo eu não vou ficar mexendo, tá? Pensando nisso, já pode até passar a fita aqui, tá, pessoal? Ó, vamos passar a fita aqui então em volta. Olha aí, já passei a fita. Toda lacradinha. Agora vamos colocar a caixa aqui, velha aqui, e vamos tirar o ninho lá de dentro. Olha aí, pessoal. O segredo é o seguinte, o ninho tá aqui, geralmente o mel e o pólen ele fica sempre em volta.
Então você vai descolando, ó. Descolando, ó. Você amassa pra dentro. Claro que não é com tanta força, né? O pólen que for tirando, você vai guardando ele. Vou guardar aqui. Ó. Aí você vai puxando o ninho. Você tem que puxar, que senão ele não solta, ó. Deitou. Sempre com cuidado. Ó. Deixar a faca aqui, que agora eu tiro na mão, ó. Olha aqui, ó. Puxei, ó. Tá aqui o ninho na minha mão, ó. Olha aí pra vocês verem. Ninho bem grande. Bastante abelha. Olha aí que lindo, ó. Belezinha? Agora a gente vai pegar a caixa nova. Vou tirar essa daqui. Vamos colocar então o ninho aqui. Para evitar que machuque a rainha. Ficar com o ninho na mão é perigoso. Prontinho, pessoal. Agora eu pego cera que está aqui na outra caixa. E vou colocando aqui em volta. Ó. Essa cera vai ajudar o enxame a se reestabelecer. Tá bom, ó. Isso aqui também é importante, tá, pessoal? Ó, isso daqui é um própolis bem grudento. Isso aqui que ajuda a abelha a colar. É por causa disso que a jataí faz ele no ninho. Porque ela cola tudo ali. Tá bom? Olha aí. Belezinha, coloquei aí. Agora eu vou pegar o plástico aqui, ó. Vou tampar. O próprio plástico que estava lá na outra. Coloquei. Vou colocar a tampa. E agora eu vou mostrar um detalhinho na entrada. Olha só, agora eu vou pegar aqui, ó, a entrada dessa abelha. Ó, peguei. Agora eu vou colocar ela aqui, ó. Aí, ó, pronto, ó. Por que que eu coloquei aquilo ali? Essas abelhas que estão voando aqui em volta vão se identificar pela entrada lá, ó. Olha o tanto que tá se identificando e vão começar a entrar. E aí eu vou ter um enxame aí numa caixinha nova, bem estabilizado e bonito. Se você gostou desse vídeo, já deixa aquele like, compartilha. Eu sei que você gostou, compartilha, vai me ajudando aí. Compartilhando você me ajuda muito, o canal cresce a cada dia mais, primeiramente a Deus. E segundo, graças a vocês. No mais, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.